Estamos aqui no Rio de Janeiro, estamos aqui com o Jorge Neném, cara. Pô, uma lenda viva do esporte, o cara já treinou com o Rickson Grace. E aí, Jorge, para quem não te conhece, nós somos um site lá do Ceará, se apresenta aí pra gente, cara. Boa tarde, meu nome é Jorge Luiz, conhecido como Jorge Neném, nascido e criado no Flamengo, junto com a família Grace. Minha infância toda foi praticamente treinando jiu-jitsu, junto com a família Grace, quando a academia era só a Academia Grace ali no Maitá, que antigamente só tinha Grace, Maitá, Carson Grace e Carlinhos. E de lá para cá eu venho dando continuidade, apesar de eu não ter ficado lá, mas a minha formação toda foi através dos Grace, graças a Deus, e hoje eu estou aqui na Brazilian Fight junto com Osiris Maia. Há quanto tempo está aqui na Brazilian Fight, cara? Desde 1993, 94 até atualmente. Pretendo ficar aqui por toda a minha eternidade e dar continuidade ao meu jiu-jitsu. Chegou aqui na faixa marrom, né? Perfeito, cheguei à faixa marrom e tudo, e foi e através do Marcelo Alonso, professor Marcelo Alonso, um grande professor Marcelo Alonso, que para mim foi um dos melhores professores que eu já conheci na vida, e era o número um do Carson Grace, e através dele eu peguei a minha faixa preta aqui na Brazilian Fight, junto com o Osiris Maia e o Maurício DJ Saddam. Nas antigas, eu tô ligado que você era sinistro, Brasil, quando você participava dos campeonatos. Comenta aí pra gente com seus principais títulos, uma luta assim que não sai da sua memória. Não é questão que eu seja sinistro, eu já fui sinistro, porque tudo tem o seu tempo, né? O tempo passa. A gente tenta manter a nossa qualidade, não só de vida, como também profissional, dentro do próprio jiu-jitsu. Antigamente tinha um ou dois campeonatos por ano e exigia muito do nível do atleta, né? Não só o nível técnico, mas também como o conhecimento e a dedicação. E como eu era aluno direto do Rickson, do Royler, né? Porque são meus amigos de infância do Flamengo, nascido e criado junto comigo ali no Flamengo, eu me dedicava ao longo dos treinos, entendeu? E, porventura, eu era, assim, um dos melhores alunos, não só na faixa azul, na faixa roxa, e assim foram sucessivamente. Mas uma das lutas mais marcantes que eu já fiz na minha vida foi contra o Leonardo Castelo Branco, que porventura é meu amigo, faixa preta, tanto quanto eu. E a nossa luta foi uma das melhores lutas da Copa Company, entendeu? Saiu até na abertura do programa Realce. Isso porque alguns amigos meus me disseram e eu vi, presenciei. E então, graças a Deus, de lá para cá, eu, através do conhecimento que eu adquiri, não só na Academia Grace, como também no Carson Grace, que hoje eu estou aqui na Brazilian Fight, eu agradeço tudo à família Grace, eu agradeço ao Marcelo Alonso, eu agradeço também ao meu grande amigo Osiris Maia Borges de Medeiros, que me deu a oportunidade de dar continuidade ao meu jiu-jitsu e, porventura, formar vários atletas junto a ele. Também eu por acaso sou testemunha, já fui seu aluno, tem uma didática sensacional, cara. Diz aí que há muitos anos você treina um pessoal juvenil, a criançada. Comenta pra gente esse trabalho aí, seu. Não é qualquer um, não sou formado em educação física, apesar de ter faculdade, e eu me especializei mais na própria didática, porque tem muitos formandos aí que não tem a didática da qual eu tenho. E treinar garotos que têm problemas até problemas de cabeça, né? Assim, no sentido, pessoas excepcionais, entendeu? Não é fácil. Eu já tive uma turma de 40 a 50 alunos só de criança e que, porventura, eu formei vários garotos pré-mirins, mirins, campeões brasileiros e lutando com finalização de 12 segundos na luta. Então, graças a Deus, eu mantenho isso, essa didática. E aquela pessoa que quiser também vir treinar, não resta um dúvida, seja adulto, seja criança, vou tratar da mesma forma. Eu já tive também com alguns alunos que vieram diretamente dos Estados Unidos, que foi aluno do Rickson, um garoto que não me lembro o nome, mas eu tenho um DVD. Ele só vinha para cá antes de todos os campeonatos brasileiros. Passava por várias academias, mas foi gostar de mim. Não sei por quê, porque eu sou melhor, não sou melhor, não sou pior. Mas apenas eu faço a minha diferença. E graças a Deus, esse garoto, hoje em dia, ele é um grande lutador.
e mora e reside nos Estados Unidos. Então reforça aí, quem quiser te procurar para treinar contigo, dá o teu endereço, o horário, teu telefone. É, meu endereço, no qual vai me encontrar de segunda a sexta-feira, às vezes até sábado, é a Rua Rodrigo de Brito, número 11, Botafogo, 021, Rio de Janeiro. Telefone residencial 25417893, Academia Brazilian Fight, ou 97553411. Ou também na Academia Personal Physical Center, que é a localização no Flamengo, na Rua Correia Dutra 38. Telefone de lá 021-2556-7297. Beleza, cara. Agora o espaço é seu. Se você quiser agradecer alguém, apoio, o espaço é seu, cara. Eu agradeço a todos os meus amigos, agradeço a família Grace, principalmente, que através deles eu vivo e sobrevivo, que é o meu jiu-jitsu. Agradeço a todos os atletas, a todos os alunos, meus alunos, a todos os meus praticamente adversários, e agradeço com uma imensidão maior ao Osiris Maia Borges Medeiros, meu grande amigo, e do qual pretendo continuar para o resto da minha vida. Obrigado.